Olha, amigos, parece que a polêmica com Gustavo Lima sobre cachês milionários vem rendendo, hein? E respingando em outros famosos. O artista da vez é o cantor forrozeiro Wesley Safadão. A justiça determinou o cancelamento de um show do cantor que aconteceria em Viçosa, Alagoas. O motivo seria devido ao superfaturamento do cachê, que, segundo a justiça, teria sido pago com dinheiro público. Para essa apresentação, o artista teria levado uma quantia de R$600 mil da prefeitura da cidade. Por isso, o Ministério Público de Alagoas resolveu entrar com esse pedido de cancelamento e o evento não vai mais poder acontecer. Com essa situação, a justiça determinou ainda que, a partir de agora, o município terá restrições e não poderá ultrapassar o valor que foi estipulado em R$100 mil na contratação de artistas, sendo que para as atrações o valor fica entre 20 e 50 mil, isso para todo o estado. Caso haja descumprimento, o município será multado em R$100 mil. A decisão da justiça se baseia em gastos que poderiam ser destinados a outros setores, como a educação e a saúde.